Obrigada, Lu. Essa é a música que nós vamos estudar hoje, que foi muito pedida pelo Facebook. E eu gostaria que vocês cantassem muitas vezes, porque ela é linda, porque ela tem uma letra muito bonita, porque ela é fácil, é gostosa de cantar. É ou não é? Então vamos a ela? Inglês com amor. Onde você aprende com uma boa pronúncia e melhora o seu inglês. Um bom inglês é um cartão de visitas. Eu já tenho comigo a Catarina, a Priscila, o Leonardo Henrique, o Marco Antônio, Priscila Fidelis, Davi Silva Gomes, quem mais? Aqui, Ilse Marcos, Francisco Lima, Edson Luiz Firmino, Miriam Inaya Martins, Gabriel Mendes, Eduardo Negrão, Zenaide Mazogedovas, Márcia Sabino, Gabriel Mendes, Gisele Meirelles, Luciana Costa, e Carla de Alencar, Mauro Sérgio, Ana Maria Alcides, Maria Antônia Sadério, minha prima, Eusimar Santos, sua prima, Amália Henriques, Ilse Marcos, Luiz Júnior, Tide Silveira Raiol, Gisele Meirelles, Vitória Henriques de Araújo, Silene Reinaldo de Oliveira e Zeni Domingos Soares, André Luiz também, Mauro Sérgio, Heron Souza e Carla de Alencar e André Luiz. A música de hoje, eu já disse, é muito linda, foi muito pedida, é uma música romântica e começa com a palavra perhaps. Perhaps quer dizer talvez. E maybe, maybe... Não é, Ilse? Maybe... Ah, onde é que está a Maggie? A Maggie foi dar uma volta de automóvel. Meu filho levou para passear de carro. para eu poder fazer a aula sem latidos. Mas então, vamos lá. Perhaps é a mesma coisa que maybe. Talvez. E quando que se usa um, quando se usa o outro? Eles são indiferentes. Você pode usar... Quando quiser, você usa maybe. É mais coloquial. Maybe é mais usado do que perhaps. Os ingleses usam muito mais perhaps do que os americanos. Então, se você estiver escrevendo um livro, por exemplo, em inglês, você usa perhaps, ok? É mais formal, all right? Adilene Gonçalves, Eduardo Rodrigues Silva, Fábio Mirto, Vitória Henriques de Araújo, Ana Maria Alcides e André Luiz. Também sou sua fã. André, Marlene Frisoni Concon, Simone Farias, Ellen Silva. Então vamos lá. Perhaps love is like a resting place. A resting place. What is a place? Um lugar. A resting place, um lugar de descanso. Luana Santos e Martim Ascari e Faustino Taparelli, José Beutenmüller e Carolina Levi. Então vamos lá. Perhaps love is like a resting place. Repeat. Perhaps love is like a resting place. To rest é descansar. Talvez o amor seja como um lugar de descanso, um lugar para se descansar. A shelter from the storm. A shelter from the storm.
um abrigo da tempestade. Storm, tempestade. Shelter, abrigo. All right? A shelter from the storm. Adilene, Vitória. It exists to give you comfort. O amor existe, ele existe para dar a você o quê? Conforto. It exists to give you comfort. Repeat. It exists to give you comfort. It is there to keep you warm. Quanto coraçãozinho, obrigada. It is there, está lá, to give you warmth, to keep you warm. To keep é conservar, manter. To keep warm é manter aquecido. Soraya Costa, querida, para manter você aquecido. Vânia Viana. Thank you, Soraya. Thank you very much. Kisses. Marlene Granato Marinho e Socorro Prazeres. Então, it exists to give you comfort. It is there to keep you warm. All right? And in those times of trouble, e naqueles tempos de problemas, trouble, encrenca, dificuldade, in those times of trouble, in those times of trouble, Beatriz Lorenza, Vitória de Araújo e Edson Luiz Firmino. Edson já compartilhou o nosso vídeo. Muito obrigada, Edson. Quando você compartilha, você dobra a minha audiência. E eu fico super feliz. Então, vamos lá. And in those times of trouble, when you are most alone, when you are most alone, quando você está mais sozinho, when you are most alone, repeat, and you are most alone. Igor Vargas, Vitória Henriques, and you are most alone, the memory of love will bring you home. The memory of love. A lembrança do amor vai trazer você para casa. Will bring you home. The memory of love will bring you home. Repeat. The memory of love will bring you home. To bring, trazer. To bring, brought, brought. Vanessa Caroline. The memory of love will bring you home. Perhaps love is like a window. Talvez o amor seja como uma janela. Perhaps an open door. Talvez uma porta aberta. Perhaps love is like a window. Repeat. Perhaps love is like a window. Perhaps an open door. Luiz Júnior, perhaps an open door. Arlete Fazanelli, René Alves. Perhaps an open door, talvez uma porta aberta. René Alves, Silmara Féria e Auri Cleiton Araújo e Arlete Fazanelli. Muito bom. Perhaps an open door. It invites you to come closer. To invite é convidar. It quem? Love, all right? Love invites you, o amor convida você, to come closer, a chegar mais perto. Closer. Repeat, to come closer, all right? Taide Silveira Raiol, ou Tide. Faustino e Maria Carmela Mazzarella e Anselmo Slava Santucci. Então lá, it invites you to come closer, it wants to show you more. Quer mostrar mais para você, não é, Dani Siriaco? It hopes, não. It wants to show you more.
It wants to show you more. And even if you lose yourself, e mesmo que você se perca, and even if you lose yourself, repeat, and even if you lose yourself, yourself, a si própria. Luiz Júnior, quando usar closer ou nearer? Near também quer dizer perto e closer, close também é perto, para perto. Alright? Closer é mais perto, ok? Come close, venha para perto. Come near me, é a mesma coisa, tá bom, Luiz? And even if you lose yourself and don't know what to do, if you don't know what to do, repeat, you don't know what to do. Francisco Lima, Evelyn Souza, Lélio Jimmy. Lélio, você canta lindamente Perhaps Love. Eu vou botar seu videozinho na cabeça do meu Facebook, da minha página, para todo mundo ouvir. And even if you lose yourself and don't know what to do, Marlon Pinheiro de Souza, the memory of love will see you through. The memory of love will see you through. To see through é fazer superar. The memory of love, a lembrança do amor, vai fazer você superar. Então, mesmo que você fique perdido e não sabe o que fazer, mesmo que você não saiba o que fazer, quando está apaixonado, a gente nunca sabe, né? Mas a lembrança do amor vai fazer você superar. De Bragança Cardoso e Igor Vargas. I would like to learn the song My Way. Ok, My Way já foi feito no tempo dos anos 80 na TV Cultura. Eu vou procurar para você, ok? The memory of love will see you through. Love to some is like a cloud. O amor para alguns, love to some. Some, subentende, some people, alright? Love to some is like a cloud. A cloud, uma nuvem. O amor para alguns é como uma nuvem. To some, as strong as steel. Para alguns, é forte como aço. Neuza Maria, Wilson Ferreira, Messias da Silva. Não falo, não entendo nada em inglês. Messias, fique comigo. Aos poucos você vai entendendo e vai memorizando as palavras e vai cantando junto com a gente. Pode ter certeza, Cláudia Mota é de Portugal, uma grande amiga. Muito bom, Cláudia Mota. Irineide Cavalcante e Rosana Eslava Santucci e Igor Vargas. Então, for some, a strong as steel. For some, a way of living. Para alguns, um jeito de viver. A way of living, um modo de vida. Para alguns, um modo de vida. O amor é um modo de vida. For some, a way of living. For some, a way to feel. Para alguns, um jeito de sentir. Ok? Então, repita. For some, a way to feel. For some, a way to feel. And some say love is holding on. Some é algumas pessoas. José de Assis, de Santa Rita, do Sapucaí. Boa noite, José. And some say love is holding on. Alguns dizem que amor é permanecer, é segurar a relação. Holding on, se segurar, é ficar junto. And some say letting go. E alguns dizem deixar ir. Alguns dizem segurar, alguns dizem
deixar partir. And some say letting go. Repeat. And some say letting go. And some say love is everything. Alguns dizem que o amor é tudo. And some say love is everything. And some say love is everything. Graça Carneiro da Cunha, Márcia Milan, Juliana Vieira. And some say they don't know. Alguns dizem que não sabem. And some say they don't know. Anselmo, Márcia Rodrigues, Miriam Dias. Beijos, Miriam. They don't know. Perhaps love is like the ocean. The ocean, o oceano. Perhaps love is like the ocean. Ok? Full of conflict, cheio de conflitos. Full of pain, cheio de dor. Perhaps love is like the ocean, full of conflict, full of pain. Sérgio Sanches, full of pain. Like a fire, como fogo. When it's cold outside, quando está frio lá fora. Like a fire, when it's cold outside. Repeat. Like a fire, when it's cold outside. Thunder when it rains. Thunder é trovão. Thunder when it rains. E trovão quando chove. José Pedro Sabiá, Andrea Romani e Cleuber Mel. Thunder when it rains. If I should live forever, se eu fosse viver para sempre, if I should live forever, and all my dreams come true, e todos os meus sonhos se realizarem, my memories of love will be of you. As minhas lembranças de amor vão ser de você. And some say love is holding on. Aqui é uma repetição. And some say love is holding on. And some say letting go. Some say love is everything. And some say they don't know. Aqui é repetido esse trecho. Já acompanhou meu trabalho muitas vezes. Muito obrigada, Dilson Leite Barros, Ney Pereira. Thank you very much, Ney. Lucélia Dauer, Miriam Dias. Perhaps love is like the ocean. Outra vez, Lu? Full of conflict, full of pain. Like a fire when it's cold outside. Thunder when it rains. If I should live forever and all my dreams come true, my memories of love will be of you. É isso? Ah, um coraçãozinho. Para você que assiste Inglês com Amor. Toda terça-feira, às 9 da noite, convide seus amigos. Aprender inglês por música não quer dizer que você que nunca estudou nada está aprendendo tudo comigo. Mas a pronúncia, eu garanto. Thank you very much, Milka Azevedo, Edson Luiz Felipe, Edson Luiz Firmino. Thank you very much. Goodbye.